Entregar a vida a Jesus, irmãos, é uma decisão, não é uma decisão dos pais, nem da igreja, mas uma decisão pessoal, porque nós cremos que a Bíblia nos instrui lá, na verdade, porque através de uma decisão, o homem saiu da presença de Deus. Por uma decisão de Adão, o homem caiu, o homem se afastou de Deus. E precisamos também tomar uma decisão de retornar ao caminho, e esse caminho tem um nome. Qual o nome? Jesus, esse caminho é Jesus, porque ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai, Jesus dizendo, tá? A não ser por mim. Então é só por Jesus que nós chegamos a Deus, não é pela Igreja Batista, não é por nenhuma denominação, não, é somente por Jesus que nós voltamos para Deus. Ele é o único que pode nos levar, né, de volta ao Senhor. Então eles decidiram isso. Deus tocou no coração deles, algum foi numa mensagem, outros foi numa cela, ou alguns deles foram em casa, com os pais em casa, né, e foram tocados pelo Senhor e decidiram entregar a vida a Jesus. Né? Eu estou muito feliz, né, por cada um de vocês que estão aqui, que puderam durante 7 semanas ali, falamos, né? E falamos, né, gente? Muita coisa, né? Alguns ali ficaram com a cabeça doendo, mas eu sei, a caminhada com Cristo, ela é diária. A gente vai aprendendo todo dia. Eu, pastor Joel, pastor Juliana, os ministros aqui dessa casa estão aprendendo todo dia. Ninguém deixa de aprender no Evangelho. Jesus tem algo para nos ensinar todos os dias. Eu queria só, obviamente, o pastor já disse tudo aqui, mas eu queria só ler um versículo em Romanos, capítulo 6. Diz assim, no versículo 4, fomos sepultados com ele na morte pelo batismo, para que como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Pai, assim também nós andemos em novidade de vida. E é isso que Cristo tem para cada um de vocês. Novidade de vida. E a ordem de Cristo, ela é simples. Ande. Ande nessa novidade de vida. A sua velha criatura, a sua velha natureza, ela vai ser sepultada com Cristo a partir da decisão que vocês tomaram por ele. E o que que tem para nós daqui para frente, pastor? Uma novidade de vida. O que que significa isso? Que o seu olhar para a vida será diferente. O seu olhar para a sua família será diferente. Como diz no Salmo 23, que todos nós conhecemos aqui, ou pelo menos 99% das pessoas que conhecem o Salmo 23, que vai dizer que ele nos guia mansamente a águas tranquilas. Ele guia pela vereda da justiça. O Senhor é nosso pastor, e por isso o salmista diz, nada nos faltará. E por que nada nos faltará? Porque o Senhor é o pastor da nossa vida. Significa que não vai faltar o carro que eu quero, a casa que eu quero, não é isso. É o Senhor que nunca vai nos faltar. Como o pastor bem disse, ele estará conosco todos os dias. Por isso, ande nessa novidade de vida. Cristo todos os dias vai apresentar um outro horizonte para vocês. Então vivam, olhem para esse horizonte, vivam nessa novidade de vida. Desfrute daquilo que o Espírito Santo vai gerar no coração de vocês. E não tenham medo de viver o Evangelho, porque Cristo vai guiar os passos de vocês. Por isso, ande nessa novidade de vida. Vocês agora têm uma família. Além da família de vocês biológica, vocês têm uma família em Cristo. Amém? Amém. Quero glorificar a Deus pela vida de vocês, pastora Juliana. Graça e paz, amém? Amém. Para fechar esse momento, eu quero semear uma palavra no coração de vocês. Vocês saiam daqui e não se esqueçam dela. O ser humano, ele busca três coisas na vida. A identidade,
o senso de pertencimento e um propósito. Isso foi perdido lá no jardim. Existia uma árvore da vida lá, onde nós tínhamos a vida eterna, tínhamos propósito, tínhamos uma identidade, andávamos com Deus todos os dias lá no jardim. Só que com a queda do homem isso foi perdido. Mas através da confissão pública de fé aqui que vocês estão declarando hoje. Uma confissão que hoje está sendo expressa publicamente, mas que já foi feita no coração de cada um de vocês. Hoje, esse senso de propósito, essa necessidade de uma identidade, essa busca por um senso de pertencimento, ela está sendo restaurada através de Cristo Jesus. Você pode glorificar o nome do Senhor por isso? Sacerdócio real, nação santa, povo de propriedade exclusiva de Deus, a fim de proclamar as virtudes daqueles que o chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. É isso que vocês são. Agora vocês pertencem, vocês estão filhos de Deus e fazem parte dessa família. Amém. Eu posso olhar para todos que estão aqui. Somos imperfeitos, mas como a gente sempre diz, somos aperfeiçoados pelo poder de Deus, pela sua palavra, pelo seu espírito diariamente. Nós estamos com você, somos um com você. Talvez se a gente tentar e ouvir a história de cada um aqui, talvez tenha histórias com sentimento de abandono, de rejeição, de insegurança, mas hoje vocês não estão sozinhos, porque Cristo está com vocês, porque Cristo levantou uma família para estar com vocês, e nós estamos aqui para celebrar esse momento. Nós amamos particularmente cada um de vocês, e essa igreja está em festa por causa da decisão que vocês estão tomando hoje. Vocês guardem essa palavra no coração. Como os pastores já disseram aqui, o Senhor está construindo a partir de hoje uma história nova para cada um de vocês. Amém? Glória a Deus. O batismo tem algum simbolismo importante. Algumas coisas aconteceram aqui no mundo espiritual. O batismo simboliza morrer para o mundo e viver para Cristo. Quando você mergulha na água, você está morrendo para o mundo. Quando você sai da água, você está vivendo para Cristo. Eu gosto muito de expressar esse simbolismo. Lá no final do território do brasileiro, tem um rio que separa o Uruguai do Brasil. Lá de cá, o governo, né? Hoje é o governo Lula, né? Lá é o governo, não lembro qual é o governo do Uruguai agora. Imagina alguém, né, mergulhando no rio Uruguai, né? É o rio Uruguai mesmo, né? E no Brasil, e sair lá do outro lado, né? Ele está aqui sob o domínio de um governo, né? Quando ele mergulha, sai do outro lado, do outro país, está sob o domínio de outro governo. É mais ou menos isso que acontece no mundo espiritual. Ele sai do domínio de um governo, que é a sua mente, o seu coração, dominando, e a partir disso, o mal também toma também. Então, ele abre mão desse governo para ir para outro governo, né? O governo de Jesus. Ele está fazendo parte agora de um novo reino, do reino de Jesus. Amém, igreja? O batismo simboliza também uma identificação com Cristo. Cristo morreu e depois ressuscitou. Quando você batiza, está morrendo com Cristo e também ressuscitando com Cristo para uma nova vida em Cristo Jesus. Ah, pastor, agora, a partir de agora, essas crianças agora viraram santa criança. Vai ter até argolinha. Não, elas continuam crianças. A escola vai fazer uma peraltice ainda, né? Mas ela tem agora uma sementinha do Espírito Santo na vida delas. Senhor Deus, aqui está esse grupo de 14 batizantes. Confessaram mais uma vez Jesus como Senhor da vida deles, ó Pai. Toma ele nas tuas mãos, ó Pai. Faz deles, ó Pai, novas criaturas. Agora começa o processo de santificação deles, ó Pai. Que esse processo seja contínuo, ó Pai, diário, e seja para a glória do teu nome, ó Pai. Venha, ó Deus, abençoar a vida deles, os familiares vindo aqui, ó Deus, ó, experimentando essa manhã, Deus abençoada, que eles também sejam tocados pelo Senhor. É a minha oração em nome de Jesus. Amém? Amados irmãos, amigos, familiares, comparece diante do Senhor, da igreja, Helen Doutel, com a sua pública profissão de fé. Eu, como ministro do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Amém. Amém. Amém.
Amados irmãos, aqui é a Maria da Penha. Maria da Penha, mediante a sua família, mediante a igreja do Senhor, quero te perguntar. Maria, você crê que Jesus é o Filho de Deus? Ele foi enviado para te salvar, morreu na cruz do Calvário e ao terceiro dia ele ressuscitou? Sim? Então, mediante a sua confissão de fé, eu, como ministro do Evangelho, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Irmãos, igreja, apresenta-se diante do Senhor, Michele Matos. Eu pergunto, irmã Michele, você crê que Jesus Cristo veio a este mundo, morreu na cruz para te salvar, e ao terceiro dia ressuscitou? Sim, amada irmã, segundo a tua pública profissão de fé, eu, como ministro do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Fernanda Aparecida se apresenta diante do Senhor, diante da igreja do Senhor, diante dos seus amigos, familiares. Fernanda, eu quero te perguntar nessa manhã. Você quer que Jesus é o Filho de Deus? E ele foi enviado à terra para te salvar. Morreu na cruz do Calvário, ressuscitou no terceiro dia? Sim. Sim. Fernanda, então, mediante a sua confissão de fé, eu, como ministro do Evangelho, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito Santo. Queridos, eu estou aqui com a Cristiane Oliveira. Cristiane, você crê que Deus enviou o seu filho para morrer, para te salvar? Você crê que ele é filho de Deus? Você quer nessa hora salvar? Ele morreu naquela rua, foi para ressuscitar o terceiro dia? Então, como ministra do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Meus irmãos, atenção aqui.
apresenta-se diante do Senhor, da igreja, Karine Sampaio. Eu pergunto, irmã, você crê que Jesus Cristo é o Filho de Deus, deste mundo para nos salvar, e ao terceiro dia ressuscitou? Portanto, minha amada irmã, segundo tua pública profissão de fé, eu, como ministro do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Aqui a Ana Clara Sotero Martins. É um privilégio como pai, mãe, pastores e poder batizar a nossa filha. Eu quero aproveitar esse momento para declarar e profetizar na vida de pais e mães que estão aqui. Amém. Os seus filhos ainda não tomaram essa decisão por Cristo, ainda vão chegar nesse momento. Amém. Quero profetizar que vocês viverão esse tempo. Amém. Glória a Deus. Vocês viverão. Eu não nasci. Eu tive que fazer minha escolha por Cristo aos 23 anos de idade, mas Jesus mudou a história. Glória a Deus. Amém. Que Ana hoje toma essa decisão de fé. Eu quero profetizar sobre as famílias aqui, que seus filhos servirão ao Senhor. Amém. E seus filhos servirão a Cristo. Para a então, Ana Clara, você crê que Jesus, bora, não. Ele é o Filho de Deus, que ele veio na terra para perdoar os seus pecados, ressuscitou o terceiro dia? Sim? Fala. Você crê? São Ana Clara, mediante a sua confissão de fé, eu e a Juliana, sua mãe, como ministros do Evangelho, nós te batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Glória a Deus! Vovota lá, papai, mamãe, aqui, ó. Que alegria, né, os pais? Peguei a Julinha no colo, irmãos. É, peguei a Julinha no colo, né? E hoje é um privilégio estar batizando, são filhos dos meus amigos aqui, pessoas especiais da igreja, né? E é uma alegria muito grande passar esse momento aí com a Júlia, né? Esperei muito, Júlia, para esse momento, tá? Batizar você. Vamos bater o Gabriel também, Gabriel, tá aí, Gabriel. Ali, amém, ali, né? A glória de Deus, família abençoada do Senhor. Eu pergunto, Júlia, você crê que Jesus Cristo veio a este mundo? Morreu na cruz para te salvar e ao terceiro dia ressuscitou? Portanto, minha amada irmã, segundo a tua pública profissão de fé, eu, como ministro do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Jesus é Filho de Deus. Ele vai nos lançar nós como morreu, ao terceiro dia ressuscitou para te salvar.
Então, como ministro do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Danielzinho, né? Apresentando-se ao Senhor, fruto do trabalho de célula. Amém. Né? Um trabalho abençoado. Encontrou Jesus numa célula, irmãos. Deus está aqui professando Jesus como Salvador. Eu pergunto, Daniel Romano, eu pergunto, irmão Daniel, você crê que Jesus Cristo neste mundo morreu na cruz para te salvar e ao terceiro dia ressuscitou? Sim. Portanto, meu amado irmão, segundo a tua pública profissão de fé, eu, como ministro do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Irmãos, eu estou aqui com o Lucas Nogueira. Para quem não sabe, a Joselene já passou pelas águas aqui hoje. Mãe e filho estão se batizando. Mãe e filho estão se batizando. A Jose deve estar com certeza, né? O coração vivendo aquilo que Deus prometeu para sua casa. Amém. E o Lucas está aqui para confessar publicamente. Eu te pergunto, Lucas, mediante a igreja, seus familiares, amigos, e diante dos anjos, do próprio Senhor. Glória a Deus. Você crê que Jesus é o Filho de Deus e ele morreu para te salvar naquela cruz do Calvário e ressuscitou no terceiro dia? Mediante a sua confissão de fé, eu, como ministro do Evangelho, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Glória a apresenta-se diante do Senhor, da Igreja dos Santos, Cristiano Rezende. Eu pergunto, irmão Cristiano, você diante da igreja, você reconhece Jesus Cristo deste mundo, morreu na cruz para te salvar e ao terceiro dia ressuscitou? Portanto, meu amado irmão, segundo a tua pública profissão de fé, eu, como ministro do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Ó Deus, nesse momento, ó Pai. Muito obrigado por cada vida, ó Pai, por entregar o teu altar aqui, Pai. Toma esse momento nas tuas mãos, ó Pai, e continue conduzindo essas vidas. É nossa oração em nome de Jesus, ó Pai, de um amém.